Sauvez. Pronto, vamos lá. Espera aí. Pronto. Vamos. Cuidado, ele tem um rifle. Valeu. Eu tenho cobertura, eu tenho que me curar. Espera aí. Me cobre, cara. Tô bem. Terminei. Vamos. A minha bomba. Droga! Não posso continuar assim. Vamos ver engolirem essa. Ai, não enxergo. A minha bomba, cuidado aí. Ah!
Pronto. Vamos. Desgraçado. Deixa, ele tá morto. Vamos. Espera aí. Tô bem. Terminei. Vamos. Experimente fumaça. A minha bomba, cuidado aí. Podem vir. Ajude, vem pra cá! Valeu. Um soldado morto. Estamos prontos. O desgraçado não vai levantar. É, quem tá morto? Tô morrendo aqui! Pera, pera. Terminei, vamos. Nenhum.
dentro. Não faltam muitos desgraçados. Não vão voltar mais.